Brasil. Aí o Você empatou com o Zé de hoje? Você não confia, não? Nossa, Badia do céu. Eu sujei, você cagou, hein? Nós temos condição de ter uma vaca. Vai pesar, não, padre? Da vaca, com nós juntos. A vaca lá não tá na função, né? Aquela vaca que deu leilão lá de. Pois é. Falou, vaca. Pode eu aqui? É, eu queria achar, mas foi o que. Ah, ele fica sem comer. A pessoa que trabalha muito com. Depois acerta, tá? Maestro. Eu não faço nada. Dois meses? Não, a lente é preta, tem dificuldade para falar, e quando ele fala, tem dificuldade para os outros entender. Perfeitamente. Então, a lente é esquerda. Parabéns, viu? A lente é esquerda, que eu estou feliz. Comigo, não tem jeito. A lente é esquerda, não faz nada. Você não entrega. Não tem gás ainda. O problema mais sério é o martelo. O Gilberto falou que ano que vem só vem com catireiro. O que ele está fazendo? Ele já passa. Chapéu ano que vem, quem não vier com o chapéu? É o Ovinho. Deitou ele. Dois chapéus, vai tratar.